but I've heard your feedback and you want more. Today, I'm pleased to announce an exciting expansion to the program. Our team of engineers are working hard to bring us some of your favorite original Xbox game to today's Xbox One library, including a fan favorite that I'm asked about often by the community, Crimson Skies. And it looks great. And like the Xbox 360 games, OG games will look better and play better across the Xbox One family. We'll have more to share about this program when it launches later this year. I'm proud of the library of games available today on Xbox One. All of them will benefit from the performance and power when you play them on Xbox One X. Fala galera, beleza? Ed na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu tô muito feliz. Galera, vocês viram aí, alguns minutos atrás, o Phil Spencer na E3 desse ano anunciando aí a opção, a funcionalidade da retrocompatibilidade dos jogos Xbox clássico com o Xbox One, né? Ele prometeu para esse ano. Hoje a Microsoft fez até melhor. Ela anunciou que amanhã, no dia 24 de outubro, os jogos do Xbox One já estarão retrocompatíveis, os jogos do Xbox clássico já estarão retrocompatíveis com os jogos do One, com o console do One. E a lista dos jogos já foi divulgada. Lembra daquela imagem que eu divulguei no Twitter lá, que muita gente falou que é fake, que nem os jogos da Gold, eles divulgam toda hora, e jogos sem fonte é fake. Pois bem, aqueles jogos lá, eles se confirmaram, tá? A lista aqui divulgada pela IGN, pela Eurogamer, por diversos sites, eu vou usar a IGN porque já tá traduzido. E eu conferi a matéria da IGN, ela é verdadeira, fiquem calmos, tá bom? A lista é a seguinte: Star Wars Knights of the Old Republic, um ótimo game aí de terceira pessoa, um jogo muito bacana mesmo. Ninja Gaiden Black, porra, todo mundo conhece Ninja Gaiden Black aí, um dos primeiros jogos do Xbox clássico, um dos mais difíceis também. Um jogo da Tecmo, feito pelo Team Ninja, né, o Team Ninja raiz, porque agora o Team Ninja... Crimson Skies, High Road to Revenge, o jogo prometido pelo Phil Spencer na E3, um dos preferidos dele, já está também na lista. Fusion Frenzy, que é um jogo aí de... É mais ou menos como fosse parecido com Mario Party aí, com até 4 jogadores. O Prince of Persia, The Sands of Time, Prince of Persia raiz. É um dos o primeiro Prince of Persia e pra mim um dos melhores jogos de plataforma. Inclusive a série Assassin's Creed tem muita coisa do Prince of Persia. E também o novo Assassin's Creed Origins vai ter muita coisa herdada aí desse Prince of Persia. Psychonauts, que é um jogo de plataforma bem legalzinho, cheio de piadas em inglês, infelizmente. Que é do Tim Schafer. Tim Schafer é o cara que fez também Grim Fandango. É um cara que não tem muito amor pelo Xbox, mas na época, né, pelo dinheiro, ele até fez uma conversão aí do Psychonauts para o Xbox clássico. Dead to Rights. Dead to Rights é um jogo de um policial, né? Um policial aí que tem um cachorro. Também eu tenho uma versão para 360 chamada Dead to Rights Retribution, muito legal. Dead to Rights é um jogo muito bacana mesmo, é de terceira pessoa também, que você luta contra o crime. O famoso Black. Muita gente pediu o Black, eu espero que vocês não se decepcionem com o Black, né? Porque muita gente queria o Cuphead e tomou um pau do Cuphead na dificuldade. O Black é mais ou menos igual. As fases do Black chegam a demorar uma hora para serem passadas. Os checkpoints do Black, eles são muito longe um do outro. Então eu espero que quando vocês pegarem o Black na retrocompatibilidade, vocês não fiquem falando mal do game por causa da dificuldade, tá? Esse aí é um FPS raiz, esse não é FPS coisinha besta de hoje em dia não, que tem conquistinha fácil, tem checkpoint, tem save em qualquer lugar. Esse é um FPS raiz mesmo, tá? E a licença hoje em dia é da EA, né, que a EA hoje detém a Criterion Studios. E foi feito pela Criterion na época. Gravely by the Growlies, esse jogo aqui tem no Harry Replay. Pra quem quiser conhecer, é só botar o seu disquinho do Rare Replay, você vai conhecer esse game. Esse game já tem um remaster dentro do Rare Replay, então acredito que o port tenha sido muito mais fácil ter sido feito. Sid Meier's Pirate, todo mundo conhece Sid Meier's aí, é um jogo que ele tem... Você é uma pirata e tem que explorar ilhas e ilhas e fazer batalhas de navios. É um jogo bem clássico, bem antigo aí, bem divertido.
Red Faction 2 é a segunda versão daquele jogo de FPS que destrói tudo pelo cenário. Você destrói, quebra o cenário, joga bomba, causa destruição em massa. Bloodline 2, que é o jogo da Ruivinha, um jogo hack slash da geração passada, um título que está muito em falta hoje em dia. E um dos meus preferidos, que é o The King of Fighters New Wave, que é uma reunião de personagens de King of Fighters, que foi uma versão lançada em fliperama com um acordo com a Arc System Works na placa Atom's Wave. Foi o primeiro The King of Fighters que saiu da placa da SNK na época, na MVS, foi com uma placa diferente. Bom, aqui a gente tem uns vídeos dos jogos, como que eles vão rodar no hardware novo e no hardware antigo, tá? A IGN liberou aí, tem também no YouTube, se você quiser ver mais detalhado, mas eu vou mostrar direto sair da IGN, que pra mim é mais fácil. Aqui é a versão do Xbox clássico do game, e depois eles passam aí pela remasterização que eles fizeram. Não é somente o filtro, tá? Muita gente se pergunta, ah, é somente o filtro? Não, realmente eles tiveram um cuidado aí bem bacana com os jogos. Tem jogos que eles, se não me engano, eles informaram que tá rodando 4 vezes maior do que a resolução do Xbox original. E no Xbox One X vai rodar 16 vezes maior, ou seja, no Xbox One X os jogos do clássico vão rodar 4K. E no S vão rodar a 1080p. Inclusive tem um pouco mais de informação a respeito desses títulos, tá? A pessoa que conseguiu jogar esses títulos, ela fala o seguinte: títulos com suporte ao multiplayer via System Link. System Link são aqueles jogos no passado que você ligava um videogame no outro e conseguia jogar como se fosse na LAN house. Muitos jogos do passado têm isso, e era uma opção bem legal de jogatina se você não quisesse jogar online. Você jogava com seus amigos, ligava um videogame no outro com várias TVs e cada um jogava em uma de forma unificada. Ainda funciona em todas as famílias de console Xbox. A Microsoft conseguiu uma engenharia que é possível você jogar System Link através da retrocompatibilidade, tá? Ele fala assim: eu joguei uma rodada de 4 jogadores de Crystal Skies comigo no Xbox original, outra pessoa no Xbox One X, outra pessoa no S e outra pessoa no Xbox One. Ou seja, o System Link funciona até mesmo através de outras gerações de Xbox. Fantástico. Não há como não elogiar a Microsoft nessa retrocompatibilidade. Não há como hoje em dia você falar que a retrocompatibilidade tapa buraco. A engenharia colocada nisso daqui, meu filho, você não faz ideia de como funciona tão bem. Infelizmente, não é possível jogar multiplayer online, já que os servidores para jogos do primeiro Xbox foram encerrados há anos. Isso aqui já era algo fato. Se você sonhava jogar os jogos online, tire o cavalinho da chuva. Só que já era fato. Tem muito jogo aí que muito contrato foi perdido, a empresa foi encerrada, o servidor foi desligado. Inclusive, um dos últimos jogos a serem desligados aí foi o Halo 1 e o Halo 2, né? Que até a galera lutou contra, mas não teve jeito. A Microsoft teve que ir lá e desligar, porque já existiu o 360 e já existiu o Xbox One. Não há por que se manter e gastar dinheiro com jogos do Xbox clássico. Mas, para quem joga o jogo 360, na retrocompatibilidade, sabe que os servidores funcionam muito bem, obrigado. Ele fala o seguinte: em meus testes também experimentei o Star Wars, o Ninja Gaiden Black e o Fusion Frenzy. Os três pareciam mais claros e nítidos do que nunca, pois não estão mais restritos a 480p, ou muitos na época 480i de resolução via cabo componente. A maioria ainda roda em 4x3, que é aquela tela quadrada, embora Ninja Gaiden Black tenha suporte nativo para widescreen 16x9, o que faz parecer um game recente. Naquela época, muita gente não sabe, muita gente faz guerra de console, mas muita gente não sabe que alguns jogos do Xbox clássico naquela época já tinham suporte para widescreen, né? Naquela época os monitores widescreen ainda estavam caminhando, as TVs widescreen ainda estavam caminhando. A Microsoft já fazia eles disponíveis, né? O recurso já disponível para a galera poder usar. Aqui a gente tem o Fusion Frenzy, que é uma espécie de jogo de party, né? Exclusivo do Xbox naquela época. Aqui tem um jogo aqui rodando na versão Xbox. Você joga aí com 4 personagens, né? Um jogo aí multiplayer. E a versão do Xbox One S. Dá pra ver aí que não é somente o filtro, é realmente um belo upgrade gráfico. Lembrando que no Xbox One X os jogos vão rodar 4K, ou seja, muito mais bonitos do que já estão rodando no S. De qualquer maneira, mesmo se rodassem igual, a retrocompatibilidade já seria uma coisa ótima.
Porque nessa geração aí do Xbox clássico teve muito game bom, muito game que vale a pena, né? Muito melhor até do que a geração 360 e muito melhor até do que a geração atual. A gente pode ficar aí citando inúmeros exemplos como a gente fez em live já, tá? Sobre quais outros jogos do Xbox estarão presentes no futuro, a equipe fala que tenta manter a expectativa sob controle. A maneira certa de fazer isso é criando uma lista de jogos-chave, os jogos mais procurados. Lembrando que muitas empresas que lançaram jogos para Xbox original não existem mais, os seus contratos estão perdidos ou há problemas de licenciamento com uma música específica, etc. A gente teve aí o encerramento do Forza 5, do Forza Horizon 1, do Alan Wake, tudo por problema de licenciamento, seja de música ou seja de alguma parte do game, que eles não conseguiram renovar a licença, né? Inclusive o Tony Hawk's, tem uma versão do Tony Hawk's aí que também saiu da loja da Steam, saiu da loja da Live, por problema de licenciamento também. Já era previsível esse tipo de coisa, tá bom? Então não fiquem desanimados que a Microsoft não tem como fazer. Ele fala, embora seja tecnicamente possível para a Microsoft torná-los compatível, e é realmente, né? Porque isso aqui é uma revolução, né? Um jogo de 2001, de 2002, você trazer para um console em 2017, ainda trazer para um console que vai rodar 4K, é realmente tecnicamente possível. O processo pode ser legalmente impossível, ou seja, na justiça é impossível você conseguir a licença do game, mas você teria que gastar muito mais e às vezes nem ia conseguir mesmo gastando dinheiro. Bom, essa foi a matéria, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. A partir de amanhã, a lista de jogos já está funcionando, tá? Pra quem quiser saber. No link da Eurogamer, que eu também vou deixar disponível, tem alguns tweets aí dos engenheiros da Microsoft tweetando como é que vai funcionar. Você coloca os discos e licenças digitais serão baixadas para os seus consoles. A mesma lista que vazou, com a adição, tá faltando um game ali, vai funcionar. Já tem um link também para download dos jogos, né? Para compra e download dos jogos. Lembrando que eles estão no Games On Demand. Eles têm trava de região. Você não vai conseguir baixá-los no Brasil, a não ser que a sua conta seja americana e você tenha gift card americana. Eles têm a mesma trava de região dos jogos 360. Isso eu achei uma bola fora da Microsoft. Essa trava de região tem que acabar. Ninguém aguenta mais isso. A Microsoft não traz os jogos para a região brasileira, então ela tem que derrubar essa trava de região de alguma maneira, tá? Você pode clicar aqui nos jogos para poder saber os preços. A maioria custa 10 dólares e alguns outros custam 15 doletas. Alguns jogos aqui, por exemplo, como o Blood Rain, já exibe, né, as primeiras imagens de como o jogo ficou aí no seu port, né? Você pode ver o suporte ao widescreen. O jogo está com gráficos bem atualizados. Ficou bem maneiro o game. E esse, eu acredito esse que vai ser o padrão aí da loja Xbox para os jogos do clássico. Lembrando que só tem aí poucos jogos, tem mais ou menos 6 jogos aí, incluindo aqui o Forza New Wave, que eu vou ter que achar por fora, já que vai ser difícil consegui-lo pela loja de uma maneira fácil. Se vocês gostaram do vídeo, deixe um like, deixe um comentário dos jogos que vocês têm, que vocês querem comprar, que vocês querem ver na reta. Tem muito game bacana pra ver na reta, tem muita série que hoje em dia nem existe mais, como até Splinter Cell, Príncipe da Pérsia, que é bacana ver na reta. E aí, e o que vocês esperam do Xbox One no futuro? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, valeu, falou!